Boa tarde para você. Estamos começando a partir de agora pela TV União para todo o estado do Rio Grande do Norte, o nosso programa Conexão RN para esse sábado, para você nos assistindo e acompanhando a gente. Você tem medo de cobra? Pois é. Vamos mostrar agora, aqui do nosso programa Conexão RN, uma estação de répteis, zoológico dos répteis da Caatinga, na Paraíba. É, numa cidade de pouco mais de 10 mil habitantes, Puxinanã. Esse zoológico de cobras veio aqui para Caicó, aqui no Rio Grande do Norte. E a gente vai mostrar aqui, a partir de agora, para você conhecer, né, essa vida selvagem através dos répteis das cobras. Já, já, aqui no programa Conexão RN. E a partir de agora, o nosso programa Conexão RN pela TV União, para todo o Rio Grande do Norte, também do nosso blog, nosso portal, cardososilva.com.br. E a partir de agora, vamos conhecer esses zoológicos répteis da Caatinga. São inúmeras cobras, você vai conhecer um pouco dessa história. Vamos conhecer aqui. Opa, tudo bom? Tudo bom, Cardoso? Seja bem-vindo. Para nós é uma alegria muito grande recebê-los aqui. E a gente quer convidar você e seus telespectadores para conhecer um pouco aqui da Estação dos Répteis em Caicó. Você é? Silvanei. Silvanei, você seria o administrador aqui? Isso, o administrador do zoológico. E aqui tem um biólogo também? Tem um biólogo que é professor Rômulo Tagino, né, que está viabilizando a vinda do museu aqui para Caicó. Rômulo, prazer tê-lo com a gente no programa que está começando agora, a Conexão aí. Prazer, todo meu, Cardoso. Uma satisfação para Caicó, esse projeto, né, e contribuindo com a parte da imprensa. Quero agradecer a vocês e a TV União. Muito bem, Silvanei, então vamos então mostrar aí, conversar. Vamos lá, acompanhar a gente aqui. Vamos entrar no mundo dos répteis, das cobras. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, a gente vai conversar exatamente com o Silvanei a partir de agora aqui na tela do Conexão. O programa Conexão RN então já está aqui no interior, portanto, do restaurante Ponto Certo, que fica aqui no centro da cidade de Caicó, quase em frente ao açougue público aqui da cidade, um local muito agradável, onde foi escolhido, através do biólogo, do Rômulo Tagino, com o Silvanei, para a exposição desse estação de répteis, um zoológico de cobras, realmente. E aí, Silvanei, como é que começou esse trabalho lá no estado da Paraíba, e vem percorrendo algumas regiões pela primeira vez em Caicó? Primeiro, a gente quer que o telespectador entenda que o nosso zoológico é um zoológico temático, né? Diferente de outros zoológicos, lá, por exemplo, você não vai ver aves, não vai ver mamíferos. O que nós temos lá é répteis. Então, por isso é um zoológico diferente, por ser um zoológico temático, né? Lá a gente mantém jacarés, cobras, lagartos, os cágados. Então, por ser um zoológico temático, ele é o primeiro zoológico de répteis do Brasil. Então, tem essa já particularidade de cara, né? O nome do zoológico é Museu Vivo Répteis da Caatinga, né? Mas nós não trabalhamos somente com os répteis do bioma da Caatinga, porque quando você pensa em ter animais grandes, cobras gigantes, então a gente tem que ir buscar animais da Ásia, né? Que lá onde estão as grandes cobras no norte do Brasil, algumas serpentes amazônicas. Então a gente tem animais de vários biomas, não só dos biomas brasileiros, como também de outras faunas, né? Então isso é mais ou menos o zoológico. É um zoológico particular, está localizado na pequena cidade de Puxinanã. Eu digo pequena porque tem apenas 13 mil habitantes, é a 10 quilômetros de Campina Grande. Nós estamos na zona rural lá de Puxinanã. Não é um zoológico itinerante, ele se torna itinerante quando nós saímos com a Estação dos Répteis, né? Esse projeto de fazer esse formato dessa exposição itinerante, ele deu início em janeiro. De janeiro até o momento nós não paramos, né? A grande diferença de estar aqui em Caicó, num espaço como esse, é que desde janeiro que a gente vem fazendo shoppings. Então, a gente passou por vários shoppings em Recife, né? Recife, Paulista, Olinda. E aí a gente está vindo a primeira vez fora de shopping com essa experiência, né? Nesse espaço aqui. E a gente foi muito bem recebido, foi muito bem recebido pela cidade. Como é que é o cuidado especial de transportar esses animais? Tem assim,
Tem temperatura diferente, muda o transporte, seria também com os cuidados com a saúde do animal, como é que isso funciona? A logística de tudo é bem complicado, né? Primeiro você enfrenta a grande burocracia, porque a exposição começou ontem, né, de fato, mas na verdade para a gente ela começou há quase 2 meses atrás, porque a gente tem que entrar com todas as licenças, com os órgãos ambientais, né? Depois que tudo é validado, que está com licença na mão, tira GTA, que é o guia de transporte, aí sim, aí a gente monta tudo, é tudo muito compacto, né? Os répteis, eles, diferente dos outros animais, eles não precisam de espaço grande, né? O que a gente tem que ter cuidado com eles é a questão da temperatura, né? A gente nem pode manter os animais num lugar muito quente, nem muito frio. Então tem que ter esse controle de temperatura. Eles são transportados em caixas organizadoras, num ambiente climatizado, né? E os recintos, os terrários, a gente traz em reboque. São desmontáveis, né? Então a gente faz aquela arrumação compacta, né? E aí coloca no reboque e viaja tranquilamente. Demora mais ou menos um dia para montar a estrutura da exposição e para desmontar também demora mais ou menos isso. Muito bem, então já vamos mostrar aí, após nosso breve intervalo, aí as cobras, as espécies também, e bater um papo também com um biólogo, com o Rômulo Targino, para a gente mostrar. Está todo mundo curioso, esperando mostrar as cobras, é isso, Silvanei? Daqui a pouco, vamos conhecer a particularidade aí de cada bicho. Vamos lá então, o intervalo é rapidinho, voltamos já com muito mais. Guarda só um pouquinho, vamos mostrar aí cobras imensas desse bastante querido estação dos répteis, um zoológico de répteis na Caatinga do estado da Paraíba, que vem agora percorrendo aqui o Rio Grande do Norte, especial Caicó. O intervalo é muito rápido, voltamos já. Pra dona de casa eficiente, limpa mil bem. Lirilá, oi, tá vendo como eu sou rápida? E ligeira e com qualidade, porque eu, Zuleika Doméstica mais louca do Brasil, só uso os produtos Limpa Mil, por isso que dá essa qualidade. Não esqueça, os produtos é Limpa Mil. Limpa 1, Limpa 2, Limpa Mil. Vendas no atacado e no varejo, DDD 84-3417-6699. Alô, meus amigos do blog Cardoso Silva, TV União, estamos de volta aqui com a V2Net. Aqui, a sua internet é mais veloz. Ao nosso lado, querido Wendel Gomes, que inicialmente cumprimenta nossos telespectadores, internautas também do nosso blog. Wendel, como as pessoas devem fazer? Quais os números de contato com a empresa V2Net para pegar uma informação, para fazer uma reclamação muitas vezes? Quais os números e que forma deve fazer? Pronto. Ô Cardoso, hoje temos o call center, né? Atendemos aí 24 horas. E os contatos, né, no 3417-3837 ou 0800-2134-17. E o mais importante é o nosso site, que lá você encontra tudo, né, todos os contatos e tirando algumas dúvidas, é o www.v2net.com.br. Tá aí, eu repeti aqui, olha só, 3417-3837, 0800-281-3417. E ainda o www.v2net.com.br. Aqui a sua internet é mais veloz. Finalizar aí a mensagem que você deixa em nome da empresa aí, o Wendel. Essa empresa que em 2015 vai completar 10 anos, 10 anos de atendimento. A internet 10, a internet mais veloz é aqui na sua V2net. Que mensagem você deixa aí em nome da empresa para toda a grande rede de clientes, colaboradores, fornecedores, amigos, funcionários da empresa? Olha, Cardoso, a família V2Net agradece a cada um dos nossos clientes a preferência e, acima de tudo, a fidelidade. E convidamos você, que ainda não é cliente V2Net, que venha conferir, né, os nossos planos. A sede da gente é localizada em Caicó, e nas cidades vizinhas com nossos representantes. Para mais informações é só ligar, né? Repetindo o número de contato aí, é o 3417-3837 e o 0800
981-3417, que é gratuito. Não esqueça que o nosso site tem todas essas informações e muito mais, que é o www.v2net.com.br. Só lembrando que aqui a nossa internet é muito mais veloz. Valeu, Wendel! Tá aí a mensagem. Aqui, V2Net, a sua internet é mais veloz. Voltamos com o nosso programa Conexão RN na tela do Povo Potiguar. Muito rápido o intervalo. Eu falei para você, voltamos rapidinho para já continuar mostrando esse zoológico das cobras. Para dar só um gostinho a você, como é que vamos mostrar? Olha só. Olha que coisa bacana. Olha só que cobra linda, essa Piton albina. É só um pouquinho para mostrar para você, só um pouquinho. Vamos voltar para cá conversar agora com o Rômulo Targina, biólogo. Vai explicar para a gente agora, na verdade, aí, como é que esse trabalho funciona dentro de um processo de uma atenção voltada para a saúde também desses animais. Não é isso, Rômulo? Com certeza, Cardoso. Esses animais, para que recebam a licença do órgão ambiental, eles precisam passar por toda uma avaliação de cuidados e, sobretudo, de higienização dos seus ambientes e o trato alimentar. Então, antes de se deslocarem do zoológico fixo para Caicó, eles foram alimentados. Dessa alimentação, consecutivamente, foi deixado eles tomarem um certo tempo de adaptação, que ele se alimentou para ele não regurgitar. Aí sim, ele vai para dentro de alguns, vamos dizer que caixas de deslocamento, com a palha adequada, que a gente chama de substrato, que fica lá embaixo, que é quem vai dar condições de harmonizar o ambiente para com o animal. Depois que o animal se adapta um pouco, é que a gente coloca ele realmente para dentro do transporte para deslocar. Mas sempre tendo todo o cuidado para com a legislação ambiental, com as exigências de tamanho e espaço para cada um desses confinamentos que ele recebe para ficar exposto aqui durante um período máximo de 5 dias. O Rômulo Targina, gente, ele é caicoense. Rômulo, como é essa experiência para você? Você, como biólogo, já tinha feito algum acompanhamento desse tipo de trabalho de exposição, Rômulo? Nós já fizemos alguns trabalhos de educação ambiental por 5 anos consecutivos, com parcerias, começávamos através da ADESE, Prefeitura de Caicó, IBAMA, ICMBio, esses órgãos sempre colaboraram, a Estação Ecológica, ou a Estação de Psicultura de Denox, sempre colaboraram para que a gente fizesse trabalho de educação ambiental. Mas, desta vez, a gente trouxe um trabalho que é voltado para a educação ambiental, é voltado para o processo de conscientização, para a proteção também desses tipos de animais, são animais marginalizados. E esse trabalho, ele vem a Caicó trazido, vamos dizer, até por experiência, né? Silvanei, já temos uma parceria, um contato, também um período de amizade que ele tem para conjunto da CIPAM, da Polícia Ambiental na cidade, que é comandado pelo Tenente Vito, e a gente fez esse contato, conseguimos as licenças para trazer mais uma experiência, mais uma possibilidade de conhecimento. Quer dizer, as crianças, quando chegam aqui, os jovens, ou até mesmo os adultos, se impressionam com o tamanho de alguns animais que não são da nossa fauna, que até chegam pessoas a ficarem impressionadas como é que existe animais tão grandes daquele jeito. Então é uma oportunidade que a ICOT deve aproveitar, outros municípios que possam recepcionar essa atividade, é muito importante. Sobretudo, o nosso pensamento aqui não é nada mais do que conscientização pela conservação das espécies. Inclusive, agora há pouco o Silvanei falava para a gente que o pensamento se levaram para um shopping da capital em Natal, e você acabou puxando para Caicó, né? Com certeza. Como caicoense, né, eu sempre procuro trazer algo que seja bom, benéfico para nosso município, entendendo que com responsabilidade e, sobretudo, que esse é um trabalho que é realizado de forma profissional, ela com certeza oferece segurança para o visitante. Então a gente sempre buscando o melhor e com qualidade para que os caicoenses possam desfrutar de um momento de cultura, lazer e educação. Muito bem, obrigado, Rômulo. Inclusive é biólogo, e esse animal aqui que ele mostrou agora há pouco aqui, essa piton albina, ela não é da nossa fauna. Parece-me que ela não é da nossa fauna regional, não é isso, Rômulo? Positivo, Cardoso. Essa piton albina é um animal da fauna asiática. Deixa eu abrir aqui um pouquinho para você ter um melhor acesso. Olha só, vai mostrar aqui um pouquinho. A gente vai só mostrar essa daqui rapidinho para a gente exatamente trazer mais. Só matar um pouquinho de água na boca aqui desse pessoal que está assistindo a gente. É um animal que já está mais domesticado, esse daqui. Apesar dele ser da fauna asiática, né, ele veio das origens dele das Filipinas, da Índia, do sul da China. Mas não é um animal brasileiro,
mas que já está há muitos anos no cativeiro no Brasil, através de gerações, né? Um criador comercial, autorizado, vai passando, passa para um zoológico passa para outro, e assim vem a herança genética que vem um animal desse hoje poder estar exposto aqui em Caicó. Para você ver um animal dócil, não faz mal algum. Topo mais aqui embaixo, que é para não causar nenhum tipo de estresse a ela. Obrigado, Rômulo. Vamos mostrar mais sobre os animais com o Silvanei Medeiros, que é administrador aqui do Zoológico das Cobras. Passa para cá e a gente agradece aqui o Rômulo, biólogo. Obrigado, Rômulo, pela sua entrevista. Obrigado, Cardoso. E fica o convite, né? Até o próximo domingo, dia 22 de maio, está aqui a exposição, à disposição de todos os caicoenses e seridoenses norte-riograndenses. Intervalo rápido, voltaremos daqui a pouco, já mostrando realmente animal por animal com o administrador Silvanei Medeiros. É rapidinho, a gente vai mostrar muito mais desse animal. Vem para cá, meu caro Cainã, vamos mostrar já um pouquinho mais desse animal aqui. Olha o tamanho dessa piton reticulada, né? Pois é, olha o tamanho desse animal aqui. Olha só, aproximadamente 11 metros. E detém o título da maior serpente do mundo. Da maior serpente do mundo, essa cobra enorme. Volto já para você, muito mais aqui no programa Conexão RN. Pra dona de casa eficiente, limpa mil bem. Lirilarilá, oi, tá vendo como eu sou rápida e ligeira e com qualidade? Porque eu, Zuleika Doméstica mais louca do Brasil, só uso os produtos Limpa Mil, por isso que dá essa qualidade. Não esqueça, os produtos é Limpa Mil. Limpa um, limpa dois, Limpa Mil. Vendas no atacado e no varejo. DDD 84-3417-6699. Alô, meus amigos do blog Cardoso Silva, TV União. Estamos de volta aqui com a V2Net. Aqui, a sua internet é mais veloz. Ao nosso lado, querido Wendel Gomes, que inicialmente cumprimenta nossos telespectadores, internautas também do nosso blog. Wendel, como as pessoas devem fazer? Quais os números de contato com a empresa V2Net para pegar uma informação, para fazer uma reclamação muitas vezes? Quais os números e que forma deve fazer? Pronto. O Cardoso, hoje temos o call center, né? Atendemos aí 24 horas. E os contatos, né, no 3417-3837 ou 0800-21-3417. E o mais importante é o nosso site, que lá você encontra tudo, né, todos os contatos e tirando algumas dúvidas, é o www.v2net.com.br. Tá aí, eu repeti aqui, olha só, 3417-3837, 0800-281-3417. E ainda o www.v2net.com.br, aqui a sua internet é mais veloz. Finalizar aí a mensagem que você deixa em nome da empresa aí, o Wendel, essa empresa que em 2015 vai completar 10 anos de atendimento, a internet 10, a internet mais veloz, é aqui na sua V2net. Que mensagem você deixa aí em nome da empresa, para toda a grande rede de clientes, colaboradores, fornecedores, amigos, funcionários da empresa? Olha, Cardoso, a família V2Net agradece a cada um dos nossos clientes a preferência e, acima de tudo, a fidelidade. Convidamos você, que ainda não é cliente V2Net, que venha conferir, né, os nossos planos. A sede da gente é localizada em Caicó, e nas cidades vizinhas com nossos representantes. Para mais informações é só ligar, né? Repetindo o número de contato aí, é o 3417-3837 e o 0800-281-3417, que é gratuito. Não esqueça que o nosso site tem todas essas informações e muito mais, que é o www.v2net.com.br. Só lembrando que aqui a nossa internet é muito mais veloz. Valeu, Wendel. Tá aí a mensagem. Aqui, V2Net, a sua internet é mais veloz. Voltamos com o nosso programa Conexão RN. Para você que ligou agora o televisor agora, olha, estamos mostrando uma exposição de répteis, cobras peçonhentas e não peçonhentas. Ou seja, aqui tem veneno, aqui não tem veneno. Aqui é mais complicado para o ser humano, ou as que são mais dóceis. E o Silvanei Medeiros, que é o administrador aqui desse nosso zoológico de répteis. E aí, vamos mostrar para a gente como é que esse trabalho funciona aí, essas cobras, né,
Silvani? Como tem aproximadamente 15 serpentes, não vai dar para a gente falar de todas, né? A gente vai escolher alguns bichos aqui que tem algumas particularidades interessantes. Alguns animais da região aqui também, que é o nosso foco, né? Esse exemplar que eu quero mostrar para vocês aqui, esse bicho tem um nome científico chamado Boiruna sertaneja, né? Uma espécie de cobra preta típica aqui do bioma da Caatinga. E a particularidade desse bicho é o seguinte, ele tem uma função fantástica, né? na questão da cadeia alimentar, no controle de população de serpentes peçonhentas. Por exemplo, ela se alimenta, além de comer roedores, de comer ratos, a preferência dela é comer cobras, né? E as cobras que ela gosta mais de comer são as cobras peçonhentas, a cascavel, a jararaca. E o bacana é que ela é imune ao veneno dessas outras cobras, né? Quando ela trava uma luta com uma cascavel, com uma jararaca, ela sofre várias picadas, né? E o veneno dessas serpentes não faz mal algum para ela. É uma serpente que a gente considera semi-peçonhenta, ela tem toxina, só que o veneno dela não é letal para nós seres humanos. Então, um bicho muito benéfico, né? Quando alguém mata um bicho desse na zona rural, ele está ajudando a que haja uma superpopulação de cascavéis, de jararaca, porque ele matou o predador mais eficiente, o que controla essa população de serpentes peçonhentas. Então, essa é considerada a rainha das cobras do bioma da Caatinga, a cobra preta. E há também um mito sobre ela. O pessoal mais antigo diz que esse bicho aqui mama, né? Já ouviu falar nisso? Não. Existe um mito que essa cobra, quando encontra uma mulher em fase de amamentação, ela vai descer pelo telhado, né? E vai colocar a cauda dela na boca do neném, né? Para que o neném não sinta falta do peito da mãe, e aí ela vai se aproveitar e vai tomar o leite da mãe. Isso não é verdade. Os répteis não têm interesse por leite. Mesmo que tivesse, ele não tem as bochechinhas para fazer a sucção, como os mamíferos têm. Então é mito, beleza? Então esse é um bicho importante na exposição, interessante. Vamos seguindo ali para ver um outro animal. Já esse animal aqui, ela está no grupo das serpentes peçonhentas aqui da região, né? Essa é uma jararaca, não é a jararaca comum do bioma da Caatinga, que esse é um bicho de Mata Atlântica, vai estar no litoral ali mais para Natal, né? Mas é a serpente responsável por quase 90% dos acidentes aqui no estado. É um bicho que tem aí suas características de ter uma cabeça destacada do corpo. As escamas são escamas quilhadas, ela não tem brilho na pele, as escamas arrepiadas, né? E é um bicho muito temido aonde ocorre, né? Vamos seguindo aqui, tem uma cascavel aqui também pertinho. Essa é uma das serpentes mais conhecidas, né? A famosa cascavel. Tem o guiso, o chocalhinho na cauda, que inclusive há muito mito em relação a esse chocalho. A gente percebeu que as pessoas que visitam a exposição acham que cada anelzinho desse aí que tem um chocalho representa um ano de vida. Isso não é verdade. Quando as cascavéis elas trocam de pele, né, elas vão acrescentando anéis nesse chocalho e elas fazem isso 3-4 vezes no ano. Quando o chocalho está muito grande, ele quebra, começa tudo de novo. Então o tamanho do chocalho não tem nada a ver com a idade da cascavel. Ok? Continuando mostrando aqui em Caicó, no restaurante Ponto Certo. Olha, gente, para você que nos assiste em Caicó, está até amanhã, domingo. Amanhã, domingo, por volta de que horas, Silvanei? Até mais ou menos às 14 horas. Até às 14 horas do domingo. Já amanhã, domingo, você que nos assiste esse sábado o programa, você pode vir aqui ao restaurante Ponto Certo. Paga um valor simbólico para ter acesso aqui. Até para... existe um, claro, todo um deslocamento, tem gastos, e é preciso que haja esse apoio da população para ver de perto, mas também ajudar esse trabalho bacana. Silvanei, e aí? Essa aqui, olha só, é a Pinto Albina. Isso, essa é uma serpente asiática, né? Um bicho muito conhecido, porque está muito na televisão, as pessoas veem muito em filme, alguns modelos desfilando com esse bicho, né? Modelo assim como eu, por exemplo. Quase isso. Essa é uma serpente nascida no zoológico, né? É um bebezão, tem 4 anos de idade, é um macho, está com 2,5 metros, mas é uma cobra que pode chegar a 8 metros de
de comprimento. Super dócil, né? Quem vem... Não é peçonhenta? Não é peçonhenta. Quem vem na exposição fica encantado com essa cor maravilhosa que ela tem. Na natureza, elas são escuras, são pretas com manchas amarelas. Esse exemplar aqui é albino, né? Então ela não vai ter nenhuma pigmentação preta. É completamente galeguinho, vamos dizer assim, é galeguinho, tá? Então você pode tocar nela, ó. Sente aí a textura do bicho, vê que é um bicho gostoso de... Não é áspero, né? Não é... Chega a pesar quantos quilos esse animal aqui? Esse aqui está com 30 quilos, tá? Mas é um animal que pode chegar a 150 quilos, ela bem adulta, né? Você pode, inclusive, ó... Vamos lá, vamos ter acesso aqui. Vamos fazer um vídeo aqui, a gente mostrar aqui essa imagem aqui. Bota a tua mão aqui embaixo. Aqui. Pra sentir. Lá vem ela para cá, lá vem ela para cá. Pode colocar a mão embaixo. Atenção, o coração do repórter agora passa por um momento complicado. A gente está pegando aqui numa cobra albina, meu Deus do céu. Bota a cabeça dela para lá, de sugestão. É porque é aquela coisa, a gente tem medo que ela possa morder. Mas não morde. Né? Lógico que esse contato com o bicho, ele acontece em alguns momentos na exposição e sempre com a presença de um monitor. De um monitor. Isso. Mas você pode tocar, pode ter essa experiência, desmistificar esse medo que as pessoas pode têm. Pode fazer aqui uma foto mais próxima, aqui, meu fotógrafo também ali. Olha só que coisa bacana, boa cobra albina. Ela é natural de qual região mesmo? Elas são asiáticas. Asiáticas? Isso. Só que essa já nascida no zoológico, animal de gerações e gerações já em cativeiro, né? Por isso também que o bicho é um bicho dócil e confiável, né? Um momento, deixa eu ir pra cá. Vamos sentir um pouquinho o peso dela. Vem bota aqui. A cabeça dela para lá então. Vem, esquece a cabeça. Esquece a cabeça da cobra. Isso. Olha, esquece que ela vai me morder. Deixa eu colocar ela aqui no teu ombro. Não, vem, entra aqui debaixo dela. Eu não sei se o repórter, se a coragem agora deu. Faltou coragem. Mas se bota se a cabeça ficasse para lá, seria mais interessante, né? Mas ela não fica. Ela não atende, né? Faz uma foto aqui em São. Vem para cá então, meu caro amigo. Anderson, a língua dela é uma coisa muito interessante. Olha só, a nossa reportagem mostrando aqui uma cobra albina, asiática, e a gente mostra exatamente aqui. Linda, ela tem quantos anos mesmo? Quatro aninhos. Quatro aninhos. Vive em média 35 anos. 35 anos. Isso. Então é um bichinho, um bebezão. Pesando quantos quilos aqui agora? Uns 30 quilos aproximadamente. 30 quilos, e olha só, que coisa bacana, né? A ideia seria colocar na cabeça do repórter, mas não tive coragem. Repórter frouxo. Né? Não funcionou, né? Não funcionou, rapaz. Bacana. Vamos mostrar então, para finalizar, a cobra, a maior cobra aqui do zoológico. Vamos conferir então. Essa aqui é a albina, cobra belíssima. Olha só, tá voltando para cá, ele vai guardar ela. Deixa por aqui mesmo? Ela fica aqui? Vamos deixar ela aqui bem quietinha, bem bonitinha. E a gente volta já para você. Voltamos com o nosso programa Conexão Riene pela TV União, mostrando esse zoológico de cobras do estado da Paraíba, que veio aqui para Caicó, no Rio Grande do Norte. Sivanei, mostramos agora há pouco a Piton albina, agora vamos mostrar aqui a Piton reticulada, não é isso? Isso, é uma outra serpente asiática, esse bicho está mais ali na Indonésia, e ela é a maior serpente que nós temos lá no zoológico, né? Essa espécie... ela detém o recorde no Guinness Book da maior cobra do mundo, né? Ela ganha da nossa sucuri, da nossa anaconda. A anaconda ganha em peso, né? E essa ganha em tamanho. Esse exemplar, por exemplo, é uma cobra que está com aproximadamente 5 anos e meio. Ela está medindo 5 metros e 70 e pesando quase 80 quilos. É um animal muito forte. Nessa fase, logicamente, ela já saiu da fase de comer os ratinhos, né? Já está comendo presas grandes. Por exemplo? Ela come porquinho, cabrito, patos, galinhas, animais de médio já e grande porte. O né? cativeiro, o cardápio dela, qual que vocês preferem colocar para ela? Normalmente a gente alimenta com aves, é até mais fácil, o custo é mais baixo, né? Então a gente usa muito pato, usa galinha, né? Mas ela aceita pequenos mamíferos, né? Prefere se alimentar o animal estando vivo? Seria mais ou menos assim?
para ela é indiferente. Como é um bicho de gerações em cativeiro, ela come vivo ou abatido. Agora, abatido é importante que o bicho tenha sido recém-abatido, né? Tem que ser um congelado, nem pensar. É uma presa que tenha temperatura interna ainda, né? Então colocou, ela come tranquilamente. Come uma vez por semana, né? E está bem gordinha aí, né? Comeu o quê? Quantos quilos por semana? Para satisfazer ela, se a gente for alimentar com aves, por exemplo, se a gente for usar um pato, tem que ser no mínimo 3 a 4 patos, né? Coelho adulto também, 3 a 4 coelhos. Faz isso uma vez por semana, né? Ela, como as serpentes comem as suas presas inteiras, passa de 8 a 10 dias para fazer a digestão. Então, come uma vez por semana, mais ou menos. Então, tá aí. Esse animal aqui é da origem asiática, Piton. Mostra só o tamanho dela por aí. A gente encerra o programa Conexão RN para hoje, para esse sábado, mostrando aqui esse, olha só, um zoológico de cobras aqui em Caicó, que é oriundo do estado da Paraíba. Silvanei Medeiros, muito obrigado pela entrevista. Obrigado pela oportunidade. Um abraço. Valeu. Próximo sábado de volta, a partir do meio-dia, pela TV União. Olha só, mostrando aqui o zoológico de cobras. São cobras vivas e saudáveis, que além de Puxinanã, na Paraíba, e aqui percorrendo o Rio Grande do Norte, Caicó. Um abraço, até o próximo sábado com mais um programa Conexão RN. Tchau.